Adjetivos em inglês. Adjectives. Os adjetivos são palavras que caracterizam os substantivos, seres, animais, objetos, etc. Essa caracterização pode expressar qualidade, defeito, estado ou condição. Os adjetivos em inglês podem variar no que diz respeito ao grau, comparativo e superlativo. No entanto, são invariáveis relativamente ao gênero, masculino e feminino, e número, singular e plural. Ou seja, um mesmo adjetivo é utilizado para caracterizar um substantivo no masculino, no feminino, no singular e no plural. I have a new life. Eu tenho uma nova vida. John has a new car. John tem um carro novo. They have 2 new cars. Eles têm 2 carros novos. Posição do adjetivo. Position of the adjective. Diferentemente do que acontece em português, na língua inglesa, os adjetivos geralmente aparecem antes do substantivo principal. Exemplos: Camila and Daniel are excellent students. Camila e Daniel são excelentes alunos. Rafael got a new phone as a birthday gift. Rafael ganhou um telefone novo de presente de aniversário. Rafaela took nice pictures at the party. Rafaela tirou fotos legais na festa. No entanto, em frases com verbos de ligação, há exceções. Caroline seems happy. Caroline parece feliz. João looks tired. João parece cansado. Note que no primeiro exemplo, Caroline é o substantivo principal. O verbo da frase seems é de ligação. Assim, o adjetivo em inglês está posicionado após o substantivo. O mesmo ocorre no segundo exemplo. João é o substantivo da frase. O verbo looks é uma flexão do verbo to look, que é verbo de ligação. Assim, o adjetivo tired, cansado, está posicionado após o substantivo. Observe a tabela a seguir e conheça os principais verbos de ligação em inglês. To be, to become, to feel, to get, to look, to sound, to seem, to smell, to taste. Confira a seguir mais alguns exemplos de frases com verbos de ligação, onde o adjetivo é utilizado depois do substantivo. Mary and Jessica are happy. Mary e Jessica estão felizes. I feel so bad. Eu me sinto tão mal. We became rich. Nós ficamos ricos. You look great. Você parece ótimo. Your food smells so good. Sua comida cheira tão bem. Ordem dos adjetivos em inglês. Como a sintaxe da língua portuguesa não é igual à da língua inglesa, é comum que haja dúvidas no que se diz respeito à posição dos adjetivos em inglês. Os adjetivos geralmente são posicionados antes dos substantivos. No entanto,
Quando em uma frase possui mais de 2 adjetivos, a seguinte ordem deve ser seguida. Em português: opinião, tamanho, idade, formato, cor, origem, religião, material, propósito, nome. Em inglês: opinion, size, age, shape, color, origin, religion, material, purpose, nome. Exemplos: My neighbor is a lovely old man. Meu vizinho é um idoso adorável. She lives in a fantastic big house. Ele mora em uma casa fantástica e grande. He has a brand new red car. Ele tem um carro vermelho novinho em folha. They prefer the old paper bag. Eles preferem a antiga sacola de papel. Grau dos adjetivos em inglês. 3 degrees of comparison. Positive, big. Comparative, bigger. Superlative, biggest. Os graus dos adjetivos são comparativo e superlativo. Eles são utilizados para fazer comparação ou elevar as características atribuídas aos substantivos. Exemplos: este filme é o melhor do que o que assistimos na semana passada. Grau comparativo. Este filme é muito bom. Grau superlativo. Os adjetivos são palavras que variam em grau, comparativo e superlativo. Grau normal em português representa a forma básica da palavra. Exemplo: The girl is beautiful. A menina é bonita. My dog is cute. Meu cachorro é fofo. My cousin is tall. Minha prima é alta. Grau comparativo em inglês. Estabelece comparação entre 2 ou mais seres. É formado pelas seguintes expressões: as, adjetivo as, tão quanto, que é o comparativo de igualdade. More, adjetivo than, mais do que é o comparativo de superioridade. E less, adjetivo than, menos do que é o comparativo de inferioridade. Exemplo: The girl is as beautiful as her mom. A menina é tão bonita quanto a mãe dela. She is more beautiful than her sister. Ela é mais bonita do que a irmã dela. She is less beautiful than her friend. Ela é menos bonita do que a amiga dela. Atenção! Nos casos onde o adjetivo é constituído por uma palavra curta, ou seja, com poucos caracteres, o comparativo é formado através da seguinte estrutura: adjetivo mais ER mais than. Bigger,
bigger than, cute, cuter than, easy, easier than, large, large than, long, longer than, tall, taller than, short, shorter than, old, older than, young, younger than. Exemplos. My father is shorter than my uncle. Meu pai é mais baixo do que meu tio. I am older than my brother. Eu sou mais velha do que meu irmão. Leroy is taller than Doug. Leroy é mais alto do que Doug. Studying English is easier than studying German. Estudar inglês é mais fácil do que estudar alemão. Grau superlativo em inglês. Intensifica as qualidades dos substantivos. É formado pelas seguintes expressões: the most, o mais, que expressa superlativo de superioridade, e the least, o menos, que expressa o superlativo de inferioridade. Exemplos: She is the most beautiful girl in her family. Ela é a mais bonita da família dela. She is the last beautiful student in her class. Ela é a aluna menos bonita da turma dela. Atenção! Em alguns casos, quando o adjetivo constitui uma palavra curta, ou seja, com poucos caracteres, o superlativo é formado com o uso de, artigo definido, antes do adjetivo com a adição do sufixo est. Big, the biggest. Easy, the easiest. Hard, the hardest. Large, the largest. Long, the longest. Tall, the tallest. Short, the shortest. Small, the smallest. Strong, the strongest. Old, the oldest. Young, the youngest. Exemplos: He is the oldest brother. Ele é o irmão mais velho. My house is the largest in the neighborhood. Minha casa é a maior do bairro. Jack is the strongest guy I know. Jack é o cara mais forte que eu conheço. Math is the hardest subject I have ever studied. Matemática é a disciplina mais difícil que eu já estudei.
Regras ortográficas. Comparative form. Seguem abaixo as regras de formação do grau comparativo dos adjetivos em inglês. Note que as regras aplicam-se apenas para os adjetivos curtos. Regra 1. De modo geral, todos os adjetivos monossílabos recebem o sufixo ER. Taller than, smaller than, greater than, older than, younger than, richer than, cheaper than, longer than. Regra número 2. Nos adjetivos terminados em Y, retire o Y e acrescente IER. Easy, easier than. Pretty, prettier than. Sunny, sunnier than. Rainy, rainier than. Happy, happier than. Busy, busier than. Shy, shyer than. Regra 3. Nos adjetivos terminados em uma sequência de consoante, vogal, consoante, dobre a última consoante e acrescente ER. Hot, hotter than. Big, bigger than. Wet, wetter than. Sad, sadder than. Regra 4. Alguns adjetivos possuem formas especiais, portanto, aprenda-as. Good, better than. Bad, worse than. Much, more than. Regra 5. Adjetivos polissílabos e alguns dissílabos receberão a palavra more antes deles. Beautiful, more beautiful than. Interesting, more interesting than. Active, more active than. Useful, more useful than. Por fim, lembre-se, a melhor coisa a fazer é sempre aprender como escrever cada palavra. Isto é, as regras ajudam em alguns casos, mas nem sempre nossa cabeça pensará matematicamente em relação a elas. Portanto, o melhor é aprender para dizer mais quente que, o certo será hotter than. Isso deixará sua fala e escrita mais fluente do que ficar tentando lembrar as regras. Superlative form. Regra 1. A regra geral diz que devemos apenas acrescentar est aos adjetivos. Cold, coldest. Tall, tallest. Old, oldest. Long, longest. Regra 2. Quando o adjetivo terminar com a letra E, não tem que repetir o E, não é mesmo? Então, acrescente apenas ST. Nice, nicest. Late, latest. Ripe, ripest. Regra 3. Se o adjetivo terminar em Y, devemos jogar o Y na lata do lixo e acrescentar IEST. Easy, easiest. Pretty,
prettiest, heavy, heaviest, busy, busiest. Mas se antes do Y tiver uma vogal, basta acrescentar EST. Gray, grayest. Regra 4. Adjetivos curtos que terminam em uma sequência de consoante, vogal e consoante, o famoso CVC que falam por aí, devemos repetir, dobrar a última consoante e acrescentar est. Fat, fattest. Hot, hottest. Big, biggest. Thin, thinnest. Regra 5. Alguns adjetivos possuem uma forma diferente, ou seja, não seguem as regras acima. São conhecidos como irregulares. Esse é o caso dos adjetivos abaixo. Good, best. Little, least. Many, most. Bad, worst. Much, most. Far, farthest. Regra 6. Já os adjetivos maiores não seguem regra nenhuma, mas antes deles devemos usar a palavra most. Beautiful, most beautiful. Interesting, most interesting. Expensive, most expensive. Important, most important. Regra 7. Tem ainda uns adjetivos que aceitam tanto uma forma como a outra. Ou seja, seguem a regra do est ou podem ser escritos com most antes deles. Simple, simplest ou most simple. Polite, politest ou most polite. Able, ablest ou most able. Gentle, gentlest ou most gentle. Nas sentenças dadas no início da dica, veja que antes de cada um dos adjetivos usamos o artigo definido de. Isso é quase que obrigatório ao usarmos o superlativo em inglês, pois sempre dizemos o maior, the biggest, the tallest, o mais bonito, the most handsome, the prettiest, a mais bonitinha, the hottest, o mais quente, the silliest, o mais bobo. Lembre-se, os adjetivos terminados em Y precedidos de consoante trocam o Y por I ao receber ER e EST, como consta na tabela já apresentada. Exemplo, happy. She is happy. Ela está feliz ou ela é feliz. She is happier than her sister. Ela é mais feliz do que sua irmã ou ela está mais feliz do que sua irmã. She is the happiest girl I know. Ela é a menina mais feliz que eu conheço. Os adjetivos terminados em E perdem o E para receber ER ou EST. Caso contrário, basta acrescentar R ou ST sem eliminar a vogal final. Large. The room is larger than the other one. Esta sala é maior do que a outra. This is the largest room of the school. Esta é a maior sala de aula da escola. Late. Today, the flights are later than yesterday. Hoje os voos estão mais atrasados do que ontem. This is the latest plane I have ever taken. Este é o avião mais atrasado que já peguei.
Dobra-se a consoante final dos adjetivos quando forem precedidas por uma vogal tônica e acrescenta-se as terminações ER e EST, respectivamente. Grau normal, hot, big, slim, thin, sad. Grau comparativo, hotter than, bigger than, slimmer than, thinner than. Grau superlativo, the hottest, the biggest, the slimmest, the thinnest. Mas atenção! Nunca forme o comparativo de um adjetivo acrescentando ER mais more ou EST mais most em um único adjetivo. Thanks for your attention. See you next class.